depois de ter analisado o vosso desfile, nós vamos dançar aqui mais uma musiquinha e a seguir já voltam os mascarados para ser a votação final. Então vamos lá. Pessoal, agora é para encher a pista. Mesmo a sério, pode ser ou não? Thank you.
vamos pedir aos mascarados que voltem ao centro da pista, que é para fazermos aqui a votação, está bem? Vamos lá, então, os mascarados do centro da pista. Chama aqui o João e a Célia. Olá pessoal, os mascarados ao centro da pista. Vai ser agora a decisão final. Já toda a gente sabe que o prémio vai ser uma viagem de ida e volta a pé até ao Boceirão. O Ricardo esqueceu-se de uma coisa. É uma viagem de volta ao Boceirão com passagem por Águas de Moura. Então, nós vamos começar por apresentar o júri para vocês saberem quem é que esteve a fazer a votação. Então, vamos chamar aqui à frente o Sr. Manuel Branco. Onde é que ele está? Manuel Branco, cadê você? Vem aqui só para te ver. Manuel Branco. Uma salva de palmas para o Manuel Branco. O engraçado é que ele é Manuel Branco e tem o cabelo todo branco. Depois, o outro elemento do júri é o Paulo Rocha. Salva de palmas para o Paulo Rocha. Onde é que ele anda? Onde é que está o Paulo? Oh Paulo, já foste para o bar? É, o Paulo foi para a mesa de bar. Garçom, aqui nessa mesa de bar. E o último momento, Paulo Colasso. Uau, uma grande salva de palmas para ela. Chega-se aqui, faz favor, para as pessoas saberem. Paulo. O que é que aconteceu? Célia! Então vamos lá dar mais uma voltinha, pode ser que o júri ainda se decida, tenha outra opção. Há lá os mascarados todos aí no meio a fazer uma roda, pode ser. Quem não está mascarado, bate as palminhas ao som da música, pode ser ou não? Thank you.
grades, fiquem alinhados aí um bocadinho mais atrás, virados para cá. Venham, venham. Virados para cá, mas aí um bocadinho mais atrás. E vamos começar pelo terceiro prémio. Quarto. Quarto prémio. Então, o júri decidiu. Uau! Isto está decidido. E antes de vocês começarem a mandar qualquer coisa, vá lá uma salvinha de palmas para o júri. Pois assim já fico mais aliviado. E em quarto lugar, convém um júri, espera aí, convém dizer que isto é uma pequena brincadeira, não é nenhum concurso. Atenção, vocês não vão ganhar nenhuma casa no Algarve, por isso não vale a pena discutirem, está bem? É uma prenda simbólica. Então, com os mascarados. Ninguém aqui vai ficar com andar novo. São gente boa também. Só os mascarados que estão em uma pista é que vão bater palmas à assistência toda. Vá lá. E agora, a assistência vai bater palmas aos mascarados. Muito bem. E em quarto lugar, o júri decidiu que ficava o espantalho. Então o espantalho vem à frente. Agora para o espantalho. Ah, quarto lugar. São Vila Palma. E a Paula está a ser carregada, se dar o prémio. Uma pequena lembrança. Ó Paula, sabes que ela... Sabes que ela também é fadista? Ai! Como é que eu estou a falar? Olhem, quase duas gerações ali, o que é que isto vai dar a mulher? Uma grandiosa sala de palmas! Uau! Quarto lugar! E em terceiro lugar, o júri decidiu que é aquele que a gente às vezes está sempre à espera de um não aparecer, e quando a gente menos espera, ele está ao pé da gente, e depois não vemos o ver como conduzimos. Em terceiro lugar, o polícia. A polícia! A polícia! A polícia! Ah, é a polícia! Ah, é a polícia! É a polícia! É a polícia! Ah! Pezinha! Oh, Vitor, não vamos ficar certo com a senhora! Ela mais um pouco! Oh, amiga, mostra lá aí como é que é a autoridade! Mostra lá aí como é que é a autoridade! Autoridade? Mostra lá como é que é. Salve de palmas! Já sabem que se esta polícia vos mandar parar, ela estará certamente alcoolizada, porque acabou de ganhar uma garrafa de vinho da Quinta. Edmundinho! Vinhos Edmundinho, que estão sempre presentes aqui na Globo. Salve de palmas para ele! Sempre instrumentos, vá lá! Então vocês não gostam do vinho? Então vá para tomar uma salva de palmas à água! Em segundo lugar, o júri decidiu que será o menino Tonecas! Oh, Tonecas! Onde está o menino Tonecas? Aí é aí! Ai, que rapice és tu! Ai, salve de palmas para o nosso amigo Carrapiço! Olha, tens que ir desfilar ali à frente, vá! Faz lá um pinote! Salve de palmas para o menino Tonecas! Já chega! Já ganhaste o prémio! O homem está nervoso. Vocês sabem que o menino Tonecas também não era lá muito esperto, não é? Então o que é o prémio? Vá. É uma garrafa de vinho da Quinta e do Mundinho. E mais. É um almoço. Então, tocar na Sexta-feira Santa, certo?
Então, pessoal, uma grande salva de palmas para o segundo lugar, o Nico Necas, que ganhou uma garrafa de vinho e de bombinho e um almoço para quantas pessoas? Duas pessoas. Já se afaste. E em primeiro lugar, o júri decidiu. Que quem ganha, e todos ganham, atenção, isto é apenas uma brincadeira, como disse o Ricardo muito bem. E em primeiro lugar ficou o caçador! Ora, vamos lá saber uma coisa, o caçador gosta de ir à rola? Gosta. Ó, caçador, gosta de ir à rola? Gosta. Ó, Tomé, mas desde quando é que tu sabes o que é isso? Eu não sei, não, pá. Mas o Alentejo é uma pessoa, pá. O Alentejo abre os tornos, mas no Ribatejo também. Então, o caçador acabou de ganhar uma garrafa de vinho da Quinta Edmundinho, um pacote de chocolate que acabou de chegar diretamente do Mini Preço e ganhou dois almoços, ou seja, pode vir cá duas vezes a almoçar. É bom relembrar que estas pessoas que estavam no júri nada têm a ver com a direção da Agualva e já toda a gente sabe que quando se faz um concurso de máscaras e a cara está tapada, depois de ser vencedor ou vencedora tem que tapar a cara para saber quem é. E não saiam dos vossos lugares, por gentileza. Onde é que estão os meninos? Os meninos estão aqui. Oh, é Ricardina! Olha, palmas! Olha, quem diria! Vê lá tudo bem. Então é assim, como vocês sabem, a Ricardina pertence aos vinhos e mundinho. Oh, vai, meu Deus! E ela ofereceu a garrafa. Passo daqui a um bocadinho fazer aqui um pequeno leilão. Então, onde é que estão os meninos pequeninos mascarados? Ou não saiam dos vossos lugares, por gentileza? Deixem-se estar aí. Oh, onde é que vocês vão? Deixem-se estar aí. Deixem-se estar na sala, por gentileza. Oh, meninos pequeninos e meninas, venham cá, mascarados ou não. E agora chegou aquela hora, deixa estar em que eu... Aquela hora em que eu pus o meu. Até já estou. O Ricardo Lojinha também pediu um grande favor e a Agualva também ficava. E assim ficou o concurso de mascarados na Agualva de Cima. Carnaval 2019. Vá, vai!